Viva Rio Santos, sentido Ubatuba, para pegar Oswaldo Cruz, sentido Dutra, Taubaté. Apagou o barulho.
quase chegar lá nessa gasolina aqui. Chegar lá na Dutra a gente completa. Eu acho que vai chegar bem pouquinho, que vai subir muito. Nossa, mano. É, gasta mais. São Paulo. Já passamos a divisa Rio São Paulo. Estamos chegando em Ubatuba. Ubatuba. Dá um tempo, volto com outro.